Gente, que isso, mano? E aí, pessoal, aqui quem fala é o Jazz Ghost. Tô zoando, é zoeira. Eu não sei falar igual Jazz Ghost. Não sei, isso é feio. A única coisa que me diferencia do Jazz Ghost são os inscritos. Não, calma. Não só os inscritos. Que ele é famoso e eu não sou ainda. Que ele joga Minecraft melhor do que eu. Sim, mas isso não conta. Ah, mano, que barulho é esse, mano? Ah, velho. Só vem esse barulho quando eu tô aqui, né, mano? Incrível isso, mano. Eu esqueci de fazer uma picareta. Gente, eu tô com medo desse episódio. Eu não consegui gravar tudo. Porque eu já gravei um vídeo de 20 minutos por aí. Aí tem que só editar, né? Mas ok, ok. Vamos fazer isso. Vamos fazer tudo que... Vamos fazer aí um vídeo. Eu tenho ferro aqui. Só que eu não quero fazer, né? Picareta de ferro. Ai, mano, eu costumo jogar as coisas fora assim do nada, mano. Muita raiva isso. Aqui. Provavelmente eu vou dar uns cortes doidos no vídeo. Que os vizinhos começam a fazer barulho agora. Aí eu fico bravo. Tá todo mundo dormindo. Aí eu falo, vou gravar, todo mundo acorda. Muita raiva. Tá de manhã aqui ainda. 10 horas da manhã aqui. Tu ouviu os barulhos? Lógico. Lógico. Tava na caverna. Tava na caverna, mano. Caverna. Que caverna? Mano, quanto carvão, mano. Deixa eu ir tentando pegar carvão. Ok, ok. Pegamos os carvões aqui. Essa partezinha aqui. Eu falo do barulho, parece... Eu falo do barulho, parece Nether. Parece do Nether. Nossa, a leitura tá difícil hoje, hein? Verdade, parece do Nether. Tiro Lyrus. É tiro. Deve ser de Ender. Deve ser Enderman. Não sei, não sei. Ih, o Herobrine. Ixi, lascou. Lascou se for o Herobrine. É. Herobrine. Ah, mano, esse teclado aqui, mano. Mó doido, mano. Ai, tem um zumbi aqui. É comigo. Ah, mano, eu mandei um negócio e não foi, mano. Aí é trollagem com a minha cara, mano. Cadê? Ah, velho, não mandou minha mensagem, mano. Ah, esse zumbi aí fazendo, me irritando ainda. Não se preocupa, eu te protejo. Tá, pô, protege nem você mesmo, mano. Tô zoando, resolvi. Vamos pegar mais carvão aqui. Afogado, mano. Mano, é muito bom afogado com tridente, porque eles fornecem pra nós os tridentes, porém... Eles são muito apelões, mano. Vamos lá. Vamos botar esse afogado aí, mano. Tem medo de afogado agora, mano? Quero ver, mano. Onde tá esse afogado? Esse afogado aqui, ó. Mano, vou meter a flecha. Meter ele a flechada, mano. Errei! Como? Tô bem no pote. Tá fugindo? Pode fugir não, mano. Da caverna aqui. Aí. Caramba, mano. E essa casa 2 aqui? Que isso, mano. Que isso. Caramba, mano. Quem fez essa casinha doida aqui? Nossa, eu vou... Gente. Fiz uma casa... Coitado, foi uma casa dele. Fiz uma casa muito linda. Nossa, que mancada, mano. Nossa, que pinda. Fiz uma casa muito... Ai, tá batendo. Linda. Para. Para.
Para, filho da mãe. Tá bom, então. Ah, bateu no cachorro dele. Vem pro couro, mano. Tô zoando. Vou dar uma gravitada nele. Dá uma gravitada nele. Ele vai vir atrás de mim, filho da mãe. Ai, mano. Deixa eu correr aqui. Pra cima, mano. Vamos ir atrás ali dos aventureiros mais doidos que vocês já viram. Bate novo. Ai, ele vai me bater. Oh, mano, tá igual Davi, mano, protegendo ovelha, mano. Que feio, não pode proteger ovelha. Tem que matar a ovelha, mano, é isso. Simplesmente isso. Fiz uma caverna linda e humilde pra todos. Aí o moço vai lá e constrói uma casa linda dessa. Tô brincando, aqui é socialismo. Ele faz uma casa bonita pra nós. Mano, é estranho, porque, tipo, você não consegue ver essa caverna aqui. Tem que ver a caverna, você tem que ver minha construção. Isso. Ok, deixa assim, todo bugado, mas ok. Aí carro passa na hora do vídeo, dá ódio disso. Simplesmente. Dá raiva, né? Ai, mano, todo mundo com escudo. Deus, roubou meu doguinho. Nossos doguinhos. Nossos doguinhos. Caramba, mano. Gente, tá muito, muito doideira. Eu vou fazer um escudo aqui pra gente. Um escudo topzera. Dá pra fazer um escudo, será? Acho que dá, né? Ou não? Ou eu sou ruim demais pra isso? Aê, dá pra fazer seis escudos, mano. Isso aí, velho. Todo mundo aqui escudo. Dois cachorros. Um escudinho aqui, ó. Agora sim, tamo poderoso. Que isso? Mano, eu vou. Vou matar essa ovelha só de raiva, mano. Só porque ele construiu uma casa bonita, tô brincando. Coitado, mano. Ah, mano, deixa as tochinhas bonitas, pelo menos, mano. Faz uma casa top. Ah, o cara faz cama ainda. Depois que eu mato as ovelhas dele, fica triste. Tô com escudo, mano. Vem pra cima, não. Eu acho que ele jogou pra mim. Que tá batendo, mano? O cara me batendo aqui do nada, mano. Que ele me jogou alguma coisa? Não, não me jogou nada. Ah, legal, mano. Vai me dar uma lã aqui. Me dá uma lã. Topzera. Dá lã aí. O que que ele me deu? Me deu uma cama, nossa. Nem precisa fazer lã. Coitada da ovelha. Aí, Davi Crash vai ficar triste quando ele ver esse vídeo. Como os aventureiros estão. Estamos escravizando as ovelhas, matando elas para pegar carne. Isso que é amizade. Tô com mais duas camas. Caramba, mano. Menino é bom. Aê! Então, bora dormir, bora dormir. Bora andar. Bora andar. Dormir, velho. É pra bate-papo. Eu fiz uma cama. Esse barulho de carro aí. Carro não sei o que, nem consegui ouvir. Não machuquei nenhuma ovelha. Ah, não machuquei nenhuma ovelha. Já matei duas. Já matei duas. Que dias, mano? Duas? Porque o Davi não gravou. Porque o Davi não gravou com a gente. Que show, mano. Com a gente. Sim, irmã doidão aí. Vou dar uma risadinha, né? Pra ficar mais leve. Pra menos 15. Que menos 15, mano? Menos 15. Ah, menos 15 é ali fora, mano. Ai, mano, sobe, velho. Menos 15. Onde eles estão, mano? Deixa eu ir lá atrás dele. Vamos ir lá atrás deles. Gente! Que isso, mano?
E eu morando numa caverninha. Que isso, mano? Ah, mano, depois dessa eu vou acabar por aqui o episódio, mano. Caramba, gente, olha isso. Que casa, mano. Deve ser... De quem é isso aqui? Aí, a pessoa genial deixou o baú assim. Olha isso, mano. Vou pegar ferro. Pode ver o episódio não, hein? Não podemos ver o episódio um do outro. Ah, gente. Então é isso. Vou deixar esse vídeo por aqui. Estou muito feliz. Eu vou deixar essa carninha aí no suladrão. Então é isso, gente. Valeu. Falou. Aí passa o caminhão, filha da mãe.